Nessa sexta-feira, céu claro pela manhã. À tarde, devemos ter aumento da nebulosidade sem previsão de chuva. Máxima prevista para hoje é de 31 graus. Mínima registrada hoje no campus da Bela Vista foi de 18,5. Para o final de semana, vai ser assim, sábado, amanhã, né? Vai ser igual hoje, sexta-feira, céu claro durante quase todo o dia. Máxima prevista de 30 graus, mínima de 18. E para o domingo, céu claro pela manhã, mas a partir da tarde, no meio da tarde, a nebulosidade deve aumentar e podemos ter pancadas de chuva, Carla. Essa chuva, ela volta para se estender ao longo da semana ou é somente temporária aí no domingo, Burigo? Não, a previsão de segunda a quinta, a previsão de chuva, e uma previsão para segunda-feira, um acumulado aqui para a nossa região de 35 milímetros, Carla. Ontem nós conversávamos aqui com um representante da Polícia Ambiental e ele falava sobre as queimadas, né? Eles vão iniciar no mês de maio a Operação Corta-Fogo, mas a gente já viu alguns focos por aí, não é, Burigo? Assim, como eu falei outro dia, anteontem, perto da minha casa, teve um foco de incêndio. Mas vamos ver se essa semana, com essa chuva, na próxima semana, essas chuvas mantenha mais calma essa população que gosta de pôr fogo. E as temperaturas vão ter um ligeiro declínio no começo da semana, Carla. Ah, vamos ter temperaturas mais amenas também, então. Mais amenas devido ao tempo fechado e à chuva. Tá certo, então, Burigo, obrigada pelas informações. Tenha um bom dia, bom fim de semana. Um bom final de semana a todos e um bom dia. Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.